Povo e povo, bem-vindos aí a mais uma aula de instalações elétricas prediais. Eu sou o Patrick Silva e hoje eu vou apresentar para vocês o sensor de presença, ou IAP. Bom, sensor de presença, pelo próprio nome, né, ele já diz, ele é um componente que tem a capacidade de detectar a presença de uma pessoa e a partir daí fazer o acionamento de um ponto de iluminação, ok? Ou de alguns pontos de iluminação. Então, quando alguma pessoa estiver passando em frente à área de detecção do sensor, tá? O que que ele vai fazer? Ele vai acionar a iluminação do ambiente, ok? E o que que acontece? Nós temos aí vários modelos, vários tipos, vários formatos de sensor, tá, de presença. Aqui eu vou explanar de uma forma geral, um pouco a ligação, o que ele faz ou deixa de fazer. Mas você encontra na internet um vasto conteúdo sobre isso, com vários modelos. Então, primeiro, então nós temos aí, conhecido como sensor de presença, e também tem o nome de IAP, interruptor automático de presença. Tá? Então, como eu já estava comentando, o sensor com a capacidade de detectar calor emitido por um corpo em movimento permite controle de iluminação de ambientes que não necessitam de iluminação constante. Bom, a ligação é bem tranquila, muito sossegada, semelhante à fotocélula de três fios. Tá? Se você não viu esse vídeo, vou deixar o card aqui do lado direito, no canto superior, para você dar uma olhada, porque tem um pouco a ver uma coisa com a outra, tá? É uma ligação, tá? Entre um e outro, existe essa correlação. Bom, então nós temos aqui o nosso sensor de presença, tá? Nós temos aqui um ponto de iluminação. E como seria essa ligação em 127 volts? Então nós temos aqui o condutor neutro, e ele desce para alimentar a parte eletrônica do nosso sensor de presença, da mesma forma que vai ocorrer uma derivação para ir até a lâmpada, tá? Então nós estamos levando o neutro lá para baixo e o neutro para a lâmpada também. Após isso, nós temos a alimentação da fase. Então a fase, ela vem lá do quadro, lá do disjuntor, e ela vem também para o nosso sensor de presença, para o nosso IAP. E aí vai faltar justamente um terceiro condutor, que é o retorno. Ele sai do nosso sensor de presença e vai direto para a lâmpada, ok? Então a ligação é muito sossegada. Aqui na próxima imagem, eu vou apresentar para vocês algumas imagens de um sensor de presença, tá? De um IAP. Como eu disse, existem vários modelos aí, tá? Então nós temos aqui esse modelo aqui, que é até o modelo que eu uso para dar aula. Ele já tem até aqui os bornes, né, para a pessoa poder usar nas aulas práticas. Ele tem uma função além de detectar a presença. Eu posso habilitar a iluminação constantemente ou não. Tá? Então, esse aqui ele tem três posições, o on, o off e o automático. Quando essa chave aqui, esse botão, ele estiver na posição on, a iluminação vai ficar ligada constantemente, ou seja, ele funciona como um interruptor. Se eu deixar na posição off, a iluminação vai ficar desligada constantemente. Porém, a partir do momento que você deixa essa aqui na posição do meio, que eu não sei se dá para enxergar direito aqui, ó, que é o automático, a partir desse momento você habilita a função de detectar a pessoa, detectar um corpo em movimento, tá? E assim acionar o ponto de iluminação, ok? Bom, aqui nós temos, ó, como ele é uma parte por dentro, né? Mas o que interessa aqui um pouco, algum comentário, é o seguinte. Nós temos aqui, desse lado, esses pininhos que são, na verdade, o jumper que você vai acrescentar aqui para poder determinar por quanto tempo a lâmpada ficará acionada. Tá? Até aqui do lado já tem uma outra imagem para apresentar. Aqui, ó. Quando a gente tira essa parte de cima, né, a gente tem aqui, ó, o tempo. Tá? 1, 2, 5. E conforme a gente coloca aqui uma pecinha chamada strap, a gente vai jumpear ou esse cara com esse, ou o segundo aqui, ou o terceiro. E na posição que você colocar, vai determinar por quanto tempo esse, em particular, esse sensor de presença vai ficar ligado. Tá? Ele não, desculpa, por quanto tempo o ponto de iluminação ficará acionado. E aqui ainda o que é importante frisar é que nós temos aqui esse relé, tá? Que é ele que vai chavear, ele que vai seccionar a alimentação da lâmpada, ok? Aqui tem mais algumas outras imagens, mas até... aqui, ó, a pecinha que eu comentei. Então você tem essa pecinha e você coloca na posição de acordo com o tempo que você quer. Se não me engano, uma das próximas imagens aborda isso. Cadê? Essa aqui, ó. Então olha aqui, nesse modelo ele mostra aqui para você, ó,
tem todos os com todos os jumpers 15 segundos. Se você, na verdade, esse aqui é o modelo que tem 3 pecinhas, 3 jumpers, tá? Então, se você deixar com todos 15 segundos, você retirar um, 1 minuto, você retirar o número 2, 2 minutos, e você o 5, 5 minutos, tá? Se você tirar, retirando vários jumpers, some os tempos. Com o jumper sensor, aí aqui ele vai falar que esse modelo aqui, ele ainda assim, ele tem um outro jumper, que eu acho que não deu para mostrar na outra imagem ali, que ele funciona também como uma fotocélula, tá? Por que isso? Qual que é a ideia? Vamos supor que o objetivo de um sensor de presença é detectar e acionar um ponto de iluminação toda vez que alguém passar na frente da área dele, tá? Então ele vê uma pessoa passando, ele detecta o movimento e ele aciona um ponto de iluminação. Mas tem necessidade de ele acionar uma iluminação durante o dia, tá? O ambiente ali, ele, pelo fato de já estar dia, já não está iluminado o suficiente. Então o que acontece? Partindo desse princípio, alguns sensores de presença têm esse recurso, tá? É como se tivesse nele uma ele tem uma fotocélula integrado, só que essa fotocélula ela vai permitir ou não o funcionamento do sensor de presença. Então quando tiver de dia, essa fotocélula detectar a presença, luz, né? E o que ele vai fazer? Ele não vai deixar o sensor de presença funcionar. Tá? A partir do momento que ele detectar a ausência de luz, aí sim ele habilita a função do sensor de presença, tá? Mas vale lembrar que isso tudo já está incorporado dentro dele. Você não vai lá no depósito, na loja, comprar uma fotocélula e comprar um sensor de presença. Esse é o mesmo componente, tá? As duas coisas estão no mesmo local, ok? Bom, e agora eu vou apresentar para vocês o diagrama unifilar do sensor de presença, tá? Como que eu vou colocar isso numa planta baixa, tá? Com um diagrama unifilar. Bom, então aqui nós temos o sensor de presença, tá? E ele tem aqui a letrinha A justamente para indicar que ele é um interruptor, ele faz a função de um interruptor, assim como nós vimos em todas as outras aulas. E também deixo aqui o link da playlist, tá? Para você dar uma olhada nas demais aulas. E o que acontece? O objetivo dele é acionar ou desacionar um ponto de iluminação, independente de qual seja essa forma, seja pelo interruptor que tem nele, por presença, enfim. Então nós vamos levar, sair do quadro de distribuição, o neutro, a fase e o terra, ok? E o neutro nós vamos conectar aqui na lâmpada, porém, nós além de levarmos para a lâmpada, nós vamos fazer uma derivação e vamos levar também para o nosso sensor de presença, tá? Porque ele precisa de alimentação para funcionar. A fase também está vindo aqui e ela vem direto para cá. Ou seja, estão chegando aqui no nosso sensor de presença o neutro e a fase. A partir desse momento que chegam esses dois fios, terá um terceiro fio que é o retorno, que está aqui, ó. E ele vai ser conectado direto na lâmpada, ok? E resta depois apenas o terra, que o terra ele vem direto aqui e é conectado na estrutura que suporta a lâmpada, ok? Povo, espero que vocês tenham gostado. Dúvidas, por favor, deixem aí nos comentários, tá? Qualquer sugestão também é sempre bem-vindo, tá? Até a próxima. Falou!